Meu nome é Benedita Domingue Gomes. Onde que a senhora nasceu? Eu nasci aí no bairro mesmo. Como é que chama esse bairro aqui? O bairro aqui é Cachoeirinha, Cachoeirinha. né? É. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? Muito menos. Pode falar? Quantos anos a senhora tem? Passei para 91. 91. Tá bom, já serve. Como que era o lugar que a senhora nasceu? Eu nasci aqui mesmo, Daqui naquela chamaram. fazenda lá para baixo. Que jeito que era a casa? A casa era a casinha simples, porta de pau. Não era porta que nem essa, não, era porta de pau. Como que é uma porta de pau? Porta de pau É barrada assim, é a mesma coisa que uma porta de pedacinho morte. assim. Ah, tá. É fechado. Com vara. É. E amarrava com o que as varas? Aí pira e depois fecha outra vez. Fechava, agora tá tudo diferente, né? E como que era o teto da casa? O teto da casa? Era de telha ou era de paia, de sapé? Essa até. Sapé. E as paredes eram do quê? É barro. Barro. Quantos irmãos que a senhora tinha? A irmã, eu tive duas remessas, irmão. Olha, mandado. Que o pai e a mãe fazia? Trabalhava, meu pai trabalhava na fazenda, e a minha mãe andava trabalhando para um para outro. Mas trabalhava do quê? Seu pai trabalhava do quê? É de roça. De roça, serviço de roça. É. E a casa que vocês moravam era de vocês ou era do patrão? Era do patrão. Do patrão. Tinha outros empregados também ou era só a senhora? Ah, tinha bastante empregado. Tinha bastante. Tinha gado também? Tinha vaca? Tinha. A fazenda do Rafaela. A senhora nasceu na fazenda do Rafaela? Foi lá que eu É, nasci. quando vocês foram embora, vai chegar aí Se eu embaixo. mostro É, lá. vai fazendo do outro lado. É lá. E trabalhava com o quê? Na roça mesmo? Plantando? É, Plantava o trabalhava quê? na roça. Plantava milho, feijão, essas coisas. Feijão, milho, é? E vocês não tinham galinha, porco, nada? Seus? Ou era só do patrão? Aí era só do patrão. Seus mesmo não tinham. Vocês não criavam nada? Não. O patrão não deixava? Como que era? Não, eu não sei. Esse tempo nem eu lembro muito bem, né? É. Eu era criança, depois mudamos lá no Feijãozinho. Aí era outro patrão. Aí foi arrendar e foi trabalhar para lá. Ah, o seu pai arrendou daí. E aí nesse outro lugar que vocês foram morar, o que que fazia? Era só planta ou É, planta. planta também? É. E vocês faziam farinha, plantava rapadura, não? Não. Comprava tudo? Ah, quando nós fomos morar lá, aí arrendou a terra, aí plantava mandioca, plantava todas as coisas que plantava. Plantou cana. E o que que fazia com essas coisas? Vocês vendiam ou trocava ou Não, usava? era pro gasto, né? Pro gasto. É. Mas o que que fazia com a cana, por exemplo? Hein? O que que fazia com a cana? A senhora falou que plantava cana, né? Ah. O que que fazia com a cana? Para café. É pro Café, no engenhoca e para adoçar o café junto. É, eu fui criado com café de cana. Como é que era esse café de cana, dona Dita? Conta pra gente como que era. Como é que era? É, como que fazia? Então, pegava a cana, moía nos coçador, depois fervia e coava que nem esse outro mesmo. E farinha, vocês não faziam farinha? Não. Mas a mandioca então vocês faziam o quê? Comia ela? A comida é ela, né? Mas não fazia bolo, não fazia outras coisas Não. com a mandioca? Fazia nada. Não. Cozinhava, fazia mingau. Mingau. É. Açúcar. E milho, vocês não plantavam milho? Milho. Plantava. E o que que fazia com milho? Vendi. Ah, vendia o milho. É. Não usava ele fazer fubá, nada? Não. Não. Então, o seu pai tinha cavalo, tinha animal, não? Não tinha nada. Não. Meu pai eu perdi quando eu era
Era pequena ainda. Uhum. Era padrasto. Era padrasto. E era ruim, que meio que dá ruim. Fazia trabalhar demais. Essa hora eu estava trabalhando ainda. A senhora começou a ajudar os pais com que idade, a senhora lembra? Não, meu pai eu nem não ajudei. Não? É, porque quando ele morreu eu era pequeno. Uhum. Com que idade que a senhora começou a trabalhar? A seu contrário, nem não acredito. Com 8 anos. 8 anos eu já ia, não aguentava meu peso, enfiado e tinha carpir. Primeiro as coisas duras, que nem eu também morava lá em Cunha, meu pai, hoje a gente é obrigado por ir na escola. Primeiro, meu pai não deixava nem ir na escola. Uhum. Não aprendi a ler, não sei a leitura por causa disso, não deixava ir na escola. Tinha trabalhar. Que ajudar na roça. E hoje é obrigado, né? A gente é obrigado a ir na escola de primeiro, né? E eu não aprendi a ler. Eu com 88 anos sou analfabeto. 88? É. Mas tem saúde, hein? Forte. Tô. É? Eu tô com 85 anos. Eu nasci na noite. Naquela revolução de 32, uhum. A minha mãe precisou correr pro mato. Meu, eu tava com 8 dias de idade. Cadê os soldados invadiram em casa? Tinha canaviate, tinha engenho, garapa, eles invadiram tudo. E minha mãe correu pro sertão, uhum. Pro mato. O pessoal correu tudo pro mato, né? E que lugar disso? Hã? Aqui mesmo? Não, é lá em Cunha. É, né? Lá em Cunha. Uhum. O meu pai, não, esse tempo, não, hoje tem caminhão. Os primeiros fazendeiros, cerval, que é coroa de capado. Então, meu pai pegava para tocar, levava, viajava de Cunha para ir lá do bairro onde eu morava, para levar em Guará. Uhum. Viajava 15 dias, que eu falo, no ar da serra para virar para Guará. Uhum. Os soldados pegaram ele e requisitaram os porcos, tudo, os capados, comeram tudo. E cataram meu pai também. Uhum. Meu pai, aí um dia meu pai, de uma certa hora da noite, meu pai fugiu dele e se mandou pro mato e veio em casa. Uhum. Aí chegou em casa, foi, minha mãe contava, foi buscar nós no sertão tudo. Aí os soldados vieram tudo em casa, uhum. Aí ficaram amigos. Uhum. A mãe falou que eles iam nos fazendeiros, matava boi nos fazendeiros, trazia lá em casa para comer. Uhum. Tinha um burro de virar. É o dia que eles moendo com a garapa. Aí os soldados pintaram o caramba. Uhum. Então eu estava com 8 dias naquela Revolução de 32. Né? Uhum. Agora nessa noite de São João, eu acabei 84, entrei para 85. Que beleza. Ah, o senhor nasceu dia 24 de junho? Eu nasci na noite de São João. Eu nasci dia 23. É? É. Ah, por isso que o senhor chama João? É. Ah, quase que eu chamei João também. É. E, seu João, pergunta da alimentação dele. É. O que o senhor se alimenta esse tempo todo para o senhor ter bastante saúde assim? Como que é a alimentação do senhor? A nossa comida é comida antiga ainda, né? E como que é essa comida? Hoje em dia também é diferente, que hoje em dia as comidas... Você compra batata, tomate, tudo tem droga no meio. Primeiro não tinha, né? E lá em casa eu tenho horta, assim, é couve, uhum. E alface, que eu plano na horta, né? Uhum. Não tem coisa nenhuma. Não usa nenhum veneno. Só vou em São Luís fazer compra, só compro outras coisas, né? Uhum. Mas força. Comida é tudo o senhor produz e planta, horta, até hoje, né? O senhor planta. Planto raio, planto alface, eu tenho uma horta, eu gosto de mexer. Uhum. Tô com a coluna ruim, né? Ô, seu João, eu quero ver essa horta lá. É? É, acho que amanhã eu vou passar na sua casa lá. É. O senhor vai estar lá de manhã cedo? Tô. Então, daí nós conversa lá mais. Esses tempos eu fui operar da próstata, aí o médico meu tá do torpedo, do sujeito novo. Aí ele falou pra mim, você precisa largar, eu fumo no cachimbo, fumo de corda. Uhum. Aí falou, tem que largar de fumar. Uhum. É, porque a sorte sua que o seu pulmão tá jóia, porque você não atraga a fumar, só fuma. Uhum. E depois eu saí lá do hospital, numa área, assim, sentei, falei, vou fumar um pouco. Fumei, punhei o isqueiro aqui. O cadinho ia batendo nas minhas costas, eu ia o médico. E preste o isqueiro aí pra mim. Falei, mas você não tava mandando eu largar de fumar lá? Não, eu gosto, de vez em quando sair aqui da tragada. Ele mostrou o cigarro. Olha, se você fumasse esse cigarro que eu fumo, você já tinha ido há muito tempo. É. Aí, virei da próxima, fazendo 2 anos, não deu mais novidade nenhuma. E o irmão do senhor, que era. O senhor é cunhado dela, né? Irmão, e o irmão o do senhor faleceu? O irmão do senhor? Ah, é, já faz uns 20 anos já que ele faleceu, não faz mais. É,
É. Agora em janeiro vai fazer 21 anos. Nós era 8 irmãos, foi morrendo tudo. Tem só eu e uma que mora em Catuçal, que é dura que esteja ali. Tem só nós dois. E morreu tudo. O marido dela era o mais velho ator de nós. E quando a senhora casou, já veio pra cá, pra essa casa? É, nem morava lá em Cunha. Depois viemos embora pra cá, daí casar e eu também vim embora, acabei de casar pra cá. Ô, seu João, já que o senhor começou a falar, fala o seu nome então. Meu nome é João Augusto de Campos. E o senhor nasceu em que lugar? Eu nasci lá no Ferrai, na Catioca. Município de Cunha? Município de Cunha. E a data que o senhor nasceu foi? É, 24 de junho. Mas de que ano? 32? 32. E aí, então, vamos fazer entrevista com ele ou com ela? E agora, seu João? Pergunta um pouquinho pra um, pouquinho pra outro, né? Então vou voltar pra ela. É. Só falou que não foi na escola, né? Não. Então vou perguntar pra ela se ela foi na escola. Agora tem a mesma coisa. O pai não deixava trabalhar. Ô, dona Dita, a senhora foi na escola? Não. Não? Esse tempo, né? Nem professor quase não tinha, era no meu tempo. Não. E quando tinha também era pago. A gente era pobre, não podia pagar. Tá certo. Dois anos já tá na escola, coitadinha. Eu não sei nada de nem escrever, né? Vai até o guarda-céu. Ô, seu João, nós vamos ter que entrevistar o senhor, que o senhor não para de falar. Então vai ter que ser o senhor. Então, eu vou fazer as mesmas perguntas que eu faço pra ela, então. Como que era a casa que o senhor nasceu e cresceu? Era feito de pau a pique e de barro também. Uhum. É. Teto de sapé também? É, de sapé. Esse tempo quase não havia cadeira. E o pai e a mãe faziam o quê? Ah, era pra... Meu pai plantava de tudo. Era cana, tinha engenho de moer pra fazer rapadura, essas coisas tudo. Uhum. Cevava porco. Hoje em dia quase não usa mais, mas de primeiro tinha que ser, né? E, então, tinha, na sua casa tinha animal, galinha, porco, essas coisas? Tinha. O seu pai trabalhava para quem? Era para ele ou era para os outros? Ele trabalhava para os fazendeiros. Ele pegava a capadaria para tocar, como eu digo para o senhor. Pegava os capados fazendeiros, ia tocando até levar em Guará. Viajava 15, 20 dias. Chegava lá, largava aquela rua, vinha embora. Chegava aí, tornava, pegava outra quantia de capado. O serviço dele era esse. Ah, tocar porco, é, então? É, tocar, porque não havia caminhão nesse tempo, né? Hoje já tem caminhão, tô pra levar nesse tempo, não havia, né? Mas você, ele não fazia outra coisa, então, era não, isso? Ele, o serviço dele é esse, nós que éramos filhos, tinha que ficar trabalhando em casa, plantando milho, feijão, cana, mandioca, essas coisas tudo, né? Ele saía pro mundo e vocês ficavam em casa? Ficava. Então, quando que o senhor começou a ajudar o pai e a mãe lá na sua casa? O senhor lembra? Ah, a idade já de... Como ela falando, negócio de 6 anos já tinha que fumar, trabalhar. Né? Pegar na enxada. Pegar na enxada, enfrentar. Mas vocês não brincavam? Não tinha brincadeira que vocês faziam? Ah, é muito difícil. Mas pera um pouquinho. Matar passarinho com estilingue. Ah, isso nem fazia. Então, essa era brincadeira, né? É. E vocês comiam passarinho ou não comiam? Comia, matava e comia. Matava e comia. Tinha um campinho assim, né? Chutava bola. Jogava bola. Jogava bola, né? Aham. Uhum. Tá certo. E o senhor falou que não foi na escola? Não. Nem chegou aí na escola? Não. Mas porque não tinha escola ou porque não deixaram o senhor? Tinha escola, mas meu pai não deixava. Meu pai dizia, porque hoje é obrigado a gente, os filhos, que eu tô falando pra ela. Eu tenho 3 netinhos, já tudo já vai na escola. Mas de primeiro não era obrigado. Então meu pai dizia, ah, vai pra escola vagabundar, vai trabalhar. Não é mesmo? Mas era assim. Os pais antigos eram assim. Uhum. Então eu não sou analfabeto. E o que vocês tomavam de café da manhã, seu João, o senhor lembra? Ah, tinha monjolo, socava, fazia farinha, torrava no forno e fazia. Na minha casa tinha monjolo. Farinha de milho? É, farinha de milho. Mas aí vocês comiam farinha de milho com o quê? Ah, leite, tinha vaca, tirava leite da vaca, né? E nesse tempo não vendia leite, não é que nem agora, que tira os caminhões, vem buscar e leva tudo embora. Aí nem... A vaca era de vocês? A nossa, era a vaca, era a nossa mesmo. Uhum. Mas e carne? Vocês comiam carne do quê? Era capado, porco. Cevava do capado, escapadão, chiquinho, matava. Pendurava no fumeiro, no fogo, um pau assim. Punha a banda de porco lá e tirava os pedaços e comia. Não faz mais assim hoje? É. Hoje em dia é só óleo, né? Não tem ninguém usa. Eu ainda uso em casa, eu gosto de gordura de porco. Gosta, né? É. Mas onde você arruma gordura de porco hoje? Ah, eu compro lá em São Luís.
O senhor compra no açougue? Ah, eu gosto da gordura de porco. Eu não gosto do óleo, não. Eu como óleo, mas não preciso, não. É. Não. Principalmente o feijão temperado com gordura de porco. É outra coisa, não? É mesmo. E vocês tomavam café de garapa também? É, café de garapa. Nós fazia rapadura, rapava rapadura, assim, endossava o café. Porque esse café de garapa que ela tá fazendo, tá falando, é ruim de coar, né, comandante? É mesmo. Ele demorava mas pra passar. Mas é só cana ou é o café junto? Não. Não. Como que é? A senhora hoje a senhora ferve a água, passa no pó e daí põe o açúcar para endossar. E esse tempo, em vez de ferver a água, fervia a guarapa, né, Guadinha? Aí a senhora punha o pó no coador e virava aquela guarapa. Mas o coador ficava empanzinado, levava hora pra dar. E não é com a vontade de sair para a roça para trabalhar? Nem tinha pressa fazer, né? O senhor falou que hoje o senhor pita um cachimbinho, né? Ah, fumo. Mas quando o senhor era mais moço, o senhor fumava um paeiro? Ah, fumava pitava... um cara de pai. Eu arava a terra com o boi, né? Na fazenda, no moral, meu serviço era a terra com o boi, ele dava com a boiada. Os bois trabalhando e eu com cigarro na boca. Eu detinha os dentes, eu mascava o cigarro também, né? Mascava. Agora hoje não, hoje costumei, depois costumei fumar no cachimbo. Aí agora não tiro do bolso aí. Esse é o cachimbinho seu? É. Ó, se o senhor quiser pitar agora, fica à vontade também. Olha que bonito. Aí o médico falou pra mim, a sorte, o seu pulmão tá jóia, tá igual um menino de 18 anos. Você não traga, eu não sei tragar fumaça, eu ainda fumo de corda, forte, nesse fumo sabiá que eu uso. Pra mim não adianta nada, eu fumo de corda. Ah, do forte, né? Mas só pó que pó, não sei tragar. Ele falou, se você ia tragar, você ia ter ido há muito tempo. E depois eu desci lá embaixo do hospital, fumei, daqui a pouco eu ia batendo na sua, põe o isqueiro aqui, né? Olhei o médico, da doutor Pedro, eu fui de novo. Aí põe esse isqueiro aí. Falei, doutor, mas o senhor não estava lá em cima, lá agora não estava mandando eu largar fumar. Aí ele mostrou o cigarro para pé, que ia fumar. Ele falou, olha, se você fumasse esse cigarro meu, você já tinha ido há muito tempo. Eu não atrago fumaça, é só poc, né? Da sorte. Ô, seu João. Eu faço vídeo, outros vídeos, né? Aí as pessoas perguntam assim, como que as pessoas da roça antigamente guardavam as roupas deles? Tinha armário? Ah, era guardado no saco, não havia guarda-roupa, né? Fazia um giral, tudo. Uhum. Botava no giral. Era geral, não era... Não tinha guarda-roupa não, né? Não. Guarda-roupa nem sonhava. E as roupas era do quê? Feita do quê? As roupas eram feitas do quê? Quem fazia a roupa? Ah, tinha umas costureiras pro bairro, Também tinha muito costureira, né? Mas era feita do quê? Com o tecido? Vocês compravam o tecido? Não? Aí a gente comprava o cano, tinha as peças de pano pra comprar, né? A gente comprava e levava na costureira, elas faziam. Fazia. E sapato, seu João? Você usou sapato? Ah, eu usei depois de grande. O primeiro sapato que eu usei, eu acho que eu tava com uns 15 anos. Até eu ia na cidade de Cunha, pra chegar na cidade de Cunha, tinha um morro que chamava Lava Pé. Sabe por que chamava lava-pé? Porque o pessoal ia com a botina nas costas, chegava nesse pocinho, lavava o pé para chegar na cidade, caçava a botina. E a botina de cardaço nas costas. Depois, na hora de vir embora, chegava ali para não estragar a botina, tirava. Não é que nem hoje, que a gente já levanta assim, eu já enfia a botina no pé. Né? No meio era tudo diferente. Né? E por que você ia na cidade, seu João? Você ia fazer o que na cidade? A gente ia lá passear, ia na missa, né? Quando tinha festa divina, e nem agora você tem que ser festa divina. A gente ia na festa divina, fazia aquele tachão de folgado, matava boi. O senhor vai ainda? É, até agora não vai. Você foi esse ano? Agora semana mesmo teve uma festa, aqui em São Luís já passou. A folia já está andando por aí. O senhor falou que ia passear, né, em Cunha. Quando ia passear, ia fazer o que lá? Ia olhar as moças? Ia lá na festa para ver. E o pessoal ia cantar, tinha congada. É tudo tipo antigo, né? Hoje não tem mais nada disso, né? Agora semana minha mãe aí na Fedor Goim, vi uma rapariga lá canta na Rádio Aparecida, tá? De Delay, de Marazan, filho do Maruzan. Ela teve aí em Lagoim. Ô, seu João, vamos voltar lá pra sua casa lá. É. O senhor falou que a casa era de pau, né? É. Tinha banheiro na sua casa? Ah, nessa um.
Quando eu era pequeno? É. Ah, não tinha nada. Como que fazia para ir no banheiro? Ah, tinha um mato assim para baixo, a pessoa se virava para lá, né? Não é que nem hoje que tem banheiro, tudo dentro de casa hoje. Uhum. Ah, tomar banho era na bacia, que não tava água, na bacia, tinha que se lavar na bacia. Hoje já tem chuveiro elétrico, tudo mais, mais rápido, mais fácil, né? Uhum. E o sabão que usava, qual que era? Ah, sabão, com maior parte, era sabão de cinza, feito em casa mesmo, né, mano? É. Fazia. O senhor aprendeu a fazer sabão, não? Ah, não aprendi, minha mãe fazia. É. E a senhora, dona Dita, sabia fazer o sabão de cinza? Sabão de cinza eu fazia, sim. Como que é o sabão de cinza? Conta pra gente como que fazia. Sabão de cinza pega a gordura de gado, sebo de gado, né? E põe na panela, aí tira as cinzas e põe a água fervendo, tira aquela água e vai fervendo, vai tocando, até tocando aquela água até dá cortar a gordura. É uma coisa de fazer doce, né? Dá trabalho. Quantos dias que demora? Quantos dias? Ah, depende, né? Mas é mais de um dia, né? Ah, mais de um dia. É. E aí, é verdade que a criança não podia chegar perto, porque senão desandava o sabão? Não, a gente chegava só a gente estranha na casa. A gente estranha o sabão de manchar. É mesmo? É. Agora, semana eu quase vim aqui, como eu disse. O Salo comprou um cavalo pra filhinha. E o cavalo era inteiro, daí castraram o cavalo. E não achava azeite em lugar nenhum, e é o principal curado. Aí eu lembrei da senhora. Aí, mas tinha um homem ali perto do Gero Fial, mole por lá de baixo. Aí ele falou pra mim, ah, eu ainda tenho um restinho em casa. Eu arrumei com ele um golinho pra passar no cavalo. Azeite de mamona, você tá falando? É, azeite de mamona, ela fazia. Ela fazia? É, ela fazia. Não, não faz mais? Rapaz, não existe mais mamona, né? Agora eu não aguento mais. Não dá mais pra fazer, né? Até um dia desse eu fiz com o marido, mandou um estado de mamão no quê? Ô, seu João, o senhor falou que o senhor arava com boi, né? É. Mas quem que amansava os boi? Era nós mesmo. Vocês mesmo? É. Ah, o patrão tinha boiado 200, 300 boi. E nós tava arando com aqueles um. Ah, os outros galos, os outros boiados chegavam, né, catavam, laçavam um daquele, tocavam no coice do arado e treinavam ele. E era boi, tinha que ser boi, né? É, boi. É. Ah, tinha, na fazenda eu trabalhava, tinha 10, 12 juntas de boi. Cada arado era com duas juntas, né? Duas juntas. E tinha carro de boi também? Tinha carro de boi. O carro de boi usava pra quê? É, pra carregar madeira, morão de cerca, tudo, era carro de boi, porque não havia caminhão, não havia carroça, não nada. Uhum. E quem que ensinou o seu ará a lidar com o arado? Ah, era um tardito Garvão que era empregado na fazenda, era um primo meu. Aí eu era pequeno, ele ia com uma junta na frente e eu atrás. Aí na hora de virar o arado eu não aguentava, ele virava pra mim e eu voltava. Aí voltava, lá era um dois bois. A minha tia, que é Mariquinha, era uma velha, ela era cega, sabe? Ficou cega e não enxergava. Mas muito miserável, rica, mas muito miserável. Então, para não pagar empregado, na hora de fazer comida, ela punha água assim e punhava o dedo, até a água chegar no dedo dela. Pra quê? É. Ela fazia recolor de requeijão, punha, não havia guarda-roupa, era um armário. E não dava, né, comer. Uhum. Depois, quando ela ficou cega, Deus me perdoe, eu aproveitava, ela estava sentada assim, né, e vinha, chegava no guarda-roupa, no armário dela, para roubar o requeijão para comer. A dobradiça rigia, o que ele fazia? Punha um golinho d'água ali, chegava, puxava o armário, ela sentava, não estava com uma dita ali, ela estava cega, ficou cega, aí, né, roubava o requeijão dela, comia, ela não ia. Roupa! De primeiro tinha aquele saco de açúcar, 60 quilos. Uhum. Ela fazia aquele saião de saco, né? Ela catava a saia aqui e dobrava e enfiava aqui. E andava com aquele saião de saco. Rica pra chuchu. E ela tinha um quarto lá. Ela confiava, com a sobrinha. Chamava eu pra contar dinheiro pra ela. Aquelas notas de 500 merreis naquele tempo. A nota tinha esse tamanho. Eu chegava lá, contava, empiava pra ela. Olha, tipo, aqui é tanto, aqui é tanto. E era cega, mas... Confiava no senhor? Ah, confiava. Mas era triste a mulher, miserável.
bem cedo para nós sair para o mato, tinha um chaleirinho de ferro assim, fazia aquele café, o café fervia. Uma xicrinha desse tamaninho para cada um. Não é pelideiro, mas xicrinha de tapa no focinho. Era uma xicrinha. Hoje nem bebia caneca, fia farinha. É. Ela dava um bolinho só assim para nós, para nós ir para o mato trabalhar. Então, não, a mulher era miserável, era triste. E ela tinha filhos, essa mulher? Hã? Ela tinha filhos, essa tia? Ela tinha o tal de Josininho, que era filho. Ela morreu lá na Aparecida. É. E a mulher era miserável, mas você, rica, cheia de dinheiro, morreu de chuva. Por que, que ela era rica? O que, que ela tinha? Ah, gado? A fazenda, mas cevava aí 200, 300 boi. Uhum. Caminha, capado, cevava, chiqueirão de capado. Eu, meu serviço até tá de capado. Aquele escapadão, o porco, o bicho ficava deitado. E caminhão levava para fora. Mas os capados, era esses capados que seu pai levava? Não, nesse tempo aí já tinha caminhão. Agora não havia mais negócio mais tocado. Já, onde eu morava, já vinha caminhão vinha, pegava, levava para Guará. Né? Mas então, quando seu pai levava, de quem que era os capados? Era dele? Não, era do outro fazendeiro. De fazendeiro também. Ele fazia serviço, então, de levar, né? E a paro com essa fazenda que eu morava, tinha fazenda, o senhor ouviu falar do Mirko Santana, é aquele Santana, o senhor precisa de ir lá para o senhor ver. O maquinário limpar café no tempo dos antigos ainda está lá. É aquela que está na beira da estrada ali, grandona, no alto assim? É, com a fazenda lá. Fazenda na casa alta, né? É, fazenda antiga, ela está lá. Ainda tem os troncos de judiados pretos, né? É. O pai do Mirko Santana, o tal de Manuel Antônio, esse tempo não havia justiça, a justiça que fazia. Se você matasse uma pessoa, se você fosse lá, ele escondia, sei lá, ninguém prendia. Não havia. A justiça é isso que fazia. Aqui, logo aqui pra cima, onde tem a fazenda aqui, que é da Vila Real, aqui era esses varejão aqui, era tudo lavoura de marmelo. Aqui era o tal de Mané Ferreira. E lá no Manoel Antônio, os dois que mandavam. O que eles faziam, não havia justiça. Né? Uhum. Eles que mandavam? É, eles que mandavam. Mas o senhor falou de marmelo, eu nunca... Aqui esse varjão aqui disse que era tudo lavour de marmelo, né, agora? É, né? Mas o pessoal fazia doce, então? Era pra fazer doce. Era o tal de Mané Ferreira, que é a dona aqui. E não tem mais pé de marmelo aqui? Não tem, né? Acabou. Acabou já? Hoje tudo é pasto, gado, calipeira, tá tomando conta de tudo. Né? Antigamente não tinha eucalipto. Ah, não tinha. Ô, seu João, vocês escutavam rádio, não? Ah, tinha um radinho de pilha, né? Tocava com a pilinha. Na sua casa tinha? Tinha. E o que vocês escutavam na rádio? Ah, tinha uns cantadores antigos, né? Que nem o Tonico Tinoco, meu, foi o primeiro cantador que eu conheci. Uhum. O Mário Velho é morto, né? O senhor lembra alguma coisa que eles cantavam ou não? As coisas antigas, tinha o vitrolinho. Lá em casa era dado corda com a mão, tinha o disco, põe dava o disco, né? Que nem hoje que tem o CD, a gente vê tudo. Hoje é tudo diferente, né? Uhum. Televisão, a gente já via o cantador ali a par com a gente, né? E eu disse primeiro, no rádio só via a voz, né? Mas não via a televisão, não, a pessoa viu uma pessoa ali, né? Essas novelas que passam, né? Mas tinha novela no rádio também, não tinha? Não havia novela, não. Não tinha? Novela era a coisa mais mais nova. É. Primeiro, o rádio era só pra... Ô, seu João, e história, assim, quando vocês se reuniam? Não contava história, não contava uns causos? Ah, é. O meu avô chamava Ramiro Padre, sabe por quê? Porque ele estudou para padre. Então, não tem um dia que na hora de pegar a batina, ele estudou 25 anos, na hora de pegar a batina, ele renunciou, não quis. Separa e casou. E depois ele ficou velho, morreu arcado assim. Então, de noite, ponhava um caco assim, cheio de brasa, e nós sentávamos ali, ele punhava aquele buto, achava as costas, ensinava nós a rezar, explicava tudo o rei da vida para nós. Uhum. Então sempre falava que no fim do mundo, no fim da vida, os homens iam voar que nem passarinho, um ia falar, comunicar com o outro. Nós não estamos vindo, você daqui, você liga para a pessoa lá em São Paulo, se comunica. Os homens voavam, a pessoa voa de avião por aí, né? É o que ele falava. E que ia chegar um tempo que não havia pai para filho, nem filho para pai, nem estamos aqui. Nós não estamos aí, daqui para fora devia filho mata o pai, pai mata o filho, com um negócio de droga, né? É o que ele falava.
Sempre pensando. Ele morreu com 110 anos. Não. Chamava o Ramiro Padre. Ele foi arcano, arcano, ficou arcano que nem um bodoque. Assim. Levou o nome do Ramiro Padre, que ele estudou com a padre, mas na hora de pegar a batida, ele não tinha, não quis. E as rezas que ele ensinava vocês, o senhor lembra alguma delas? Elas eram antigas, né? Pai Dó, Al Maria, tudo, era o tempo antigo, né? Uhum. Que ele ensinava, né? Ele sentava em volta do carro de brasa, ele ficava ensinando, né? Rezar, explicando que a gente era a vida, como era, como era. É, mas Pai Nosso, Ave Maria ainda tem, ainda o povo reza. É. Tem alguma que o povo não reza mais, o senhor lembra? Ah, não lembro. Não lembro como que era. E a assombração, não contava a história de assombração? Assombração nessa fazenda do Mirto Santana lá, que era o Manuel Antônio, lá era. Eu era, nessa fazenda onde eu trabalhava, tinha tropa de carregar milho, né? Então na fazenda do Mirto Santana tinha tropa também. Era um tarde de ramar, um preto que era... Então a tia Mariquinha emprestava a tropa dela para a tropa do Mirto Santana. E corria dois, três cargueiros de milho, cargueiros de milho. Depois quando era para a fazenda dela. Aí eu ia para lá, eu era madrinheiro da tropa, era uma égua com um cinzerrinho batendo, né? E os burros acompanhavam. E tinha um pomar de laranja na fazenda do Mirto Santana, mas tamanho mesmo. E tinha um muro assim, hoje faz muro de bloco, esse tempo era teia, era feito no tempo dos escravos, socado de terra. E a laranjeira arcava por cima, da amarelada. E eu até agora não gosto de ovo de galinha nem canjiquinho, porque nessa fazenda era canjiquinho moído de pedra, de tocar por água, e ovo de galinha semana inteira. Uhum. Hoje eu não gosto disso, de simpatia. Uhum. E eu acabava de almoçar, e eu andava com um pano aqui, amarrado aqui, um chamava papacara, que era daqueles burros enjoados, e tampar os olhos dele para encher de mim. Aí a laranjeira arcada assim. O que que eu fazia? Eu era moleque, andava de caixa curta. Eu chegava a paro com o muro assim, e trepava em rio do arreio, e catava uma laranja, aquele pano, e ia pra roça o pano. E a mãe do Mirto Santana, atrás de Dona Deia, a mãe de soda velha lá no, na janela da fazenda, enxergou eu apanhando laranja. Mas pomar, que ia daqui lá na cidade de rodagem, olha. Aí, quando foi um dia, o Mirto Santana, esse tempo era justiça, é esse que fazia. Ele ainda queria que fosse o tempo do pai dele, né? Uhum. Ele andava tudo de pé, ia ter amarelo. Aí, na hora que eu estava jantando, ele falou para mim: olha, você desobedeceu a ordem da fazenda, né? Eu falei: por quê? A mamãe viu você pegando laranja aí na horta. Porque na fazenda da minha tia, tinha o pomar, mas nós, que era camarada, podia usar, ela não fazia conta. Uhum. Aí eu fui e falei para ele: ó, seu Milton, eu peguei uma laranja para chupar, eu ralando a semana inteira que trabalhei, não podia chupar a laranja. Uhum. Ah, deu uma bronca comigo, xingou, eu falei: ah, ele vai bater em mim. Mas Deus perdoa, se ele bater em mim, eu meto a mão nele. Ele está pensando que era o tempo do pai dele fazer justiça, hoje justiça. Eu já era molecão, né? Aí eu saí no terreiro, os burros estavam comendo milho. Falei pro tarde Ramai, que eu tô, eu vou embora hoje. Ah, mas não pode. Falei: vou embora agora. Porque ele me xingou no sol. Ele tá pensando que era o tempo do pai dele que quis fazer o que queria, que ele que manda. Eu vou embora agora, vou falar pro seu brinquinho. Ah, mas você não pode. Catei a guinha, montei, a burrada ficou louco com a da égua e eu, vai. Pai, virava um ar, chamava árvore, já tinha. Virei, cheguei. Cheguei na fazenda, tinha um brinquinho sentado assim. Eu cheguei. Ué, o que aconteceu? Eu já contei para lá, o caos foi este, assim. E amanhã ele vai vir aqui fazer parte pro Josino, porque os dois era, uhum, que era o filho dela. Ela falou: deixa ele comigo, deixa ele vir aqui amanhã. Aí eu contei o caos, parece que fiquei ali. Quando foi no outro dia cedo, eu levantei, fui no terreiro tirar leite, tinha um avarço, foi pontuou lá o Mirto Santana, uma mulona preta, perdeu, ternão amarelo. Eu corri lá, tipo, e vem o homem lá, vem fazer parte de mim, por causa do painel laranja, deixa ele comigo. Aí a fazenda era tudo soalhada de tábua, não era desse jeito, né? Uhum. E tinha a sala de visita, o Josino foi lá, recebeu ele, ficaram lá. E eu lá na cozinha,
Daí a pouco, ele começou a contar para o José, né, José, não vim aqui falar para você, porque aconteceu isto, assim, assim, o menino desobedeceu a ordem da fazenda. Ah, ela só levantou de lá, catou a saia dela, falou para você, e enfiou aqui e foi. Chegou na porta do meio. É, dona Mariquinha, aconteceu isto, assim, assim. Ela falou, não, o negócio é... O senhor pode mandar minha tropa embora, que eu não empresto a minha tropa, você? Porque aqui em casa é diferente. Aqui, os camaradas, quem limpa o pomar, limpa a horta é eles. Então, eles podem usar. Agora, por causa dele pai ralando lá para você a semana inteira, por causa do pai dar uma meia do laranja, você vem com o carro. Pode mandar minha tropa embora e você servir com seus camaradas, que aqui em casa é diferente. Aqui os camaradas podem entrar no pomar, chutar laranja a hora que eles quiserem, porque na hora de carpir, limpar a horta, é eles que vão limpar. Uhum. Ah, ele saiu de rabo baixo, né? Ele O senhor, quando era pequeno, fazia muita travessura? Hã? O senhor fazia muita travessura, assim, fazia muita... Esse Manel Antônio, no tempo dos escravos, disse que aqueles pretos, aqueles pretinhos que nasciam, da cabecinha pequena e a canela fina, era bom. E aqueles negrinhos que nasciam, canela grossa e cabeçudo, não prestava. Ainda tem lá duas jabuticaveiras por lá de baixo, fazendo só jabuticava que dá aquela coisa. Ele disse que ele mandava os negrinhos, já no ponto de desmamar, trepar lá na ponta de cabeça, ele ficava na janela fazendo com o cartucheiro, para espumentar as pingardas. Mandava. O meu pai morreu com 100 e poucos anos. Meu pai contava, disse que no dia que ele morreu, esse Manel Antônio, que ele morreu, quer dizer que a pessoa pôr o defunto na... Até hoje usa, né? Fazer velório. E fica rezando. Ponharam ele morto ali na sala e ficaram rezando. Olha, diz que o burrico urrava, o porco no chiqueiro roncava, o cachorro latia, o cavalo rinchava, a vaca berrava, foi uma barulha fazer. Diz que quando foi uma meia-noite, o tarde Zé Monteiro, que era o capelão, rezando, foi na cozinha beber café, quando ele voltou beber café, que deu de fundo. Sumiu? Não, sumiu. Aí no outro dia cedo, ixi, lá era carregado na rede para levar para a Lagoinha, né? Era carregado numa rede, né, como é que diz, uma rede de pano, hoje o defunto vai no corpo, e aquela rede, que deu defunto, mas porque ele era um homem de nome, que a justiça ele que fazia, o que fizeram, cortaram uma pedra de bananeira daquela, que nem aquela lá, punharam dentro da rede e levaram para dizer que o defunto chegaram no caminho, e ele desapareceu, não deu o que enterrar, mas sabe o que o homem praticava nesse mundo, você já pensou? O que o senhor acha que aconteceu com o corpo dele? Ah, o corpo... Aí eu conto pra você, lá no a fazenda lá era 400 arqueiros, quase 1 milhão arqueiros a fazenda, lá no meio do satélite. Tinha um capoeirão lá embaixo, lá para um lado, chamava Capatá, diz que ele ficou lá. E na fazenda tinha o Tio Agostinho Cascaio, um preto, que foi escravo da fazenda. Olha, eu vou dizer pra senhor, o beijo do negro, que é essa grossura. Os olhos vermelhos que nem os olhos que ele fala. Esse Agostinho Cascaio andava arcado desse jeito. Se você passasse perto dele e não desse louvado para ele, ele fitasse os olhos você, na mesma hora dava uma dor de cabeça na gente, que a gente não aguentava. Então você tinha que passar, bem esse Agostinho, deixa o pessoal, meu filho. Aí quando foi um dia, eu estava sentado assim, Tio Agostinho contou para mim, uai, o quanto é um caos você no tempo dos escravos. Ele foi escravo da fazenda. Um dia desse eu estava aqui, tinha um mangueirão assim, tinha um repetidor. Chegou um homem numa mula preta aí, e não chega na fazenda, tinha a marca, tinha o maquinário para café. O homem chegou aqui e perguntou, seu Mirto está aí? Eu falei, acho que está, vai lá chamar ele. Fui lá, chamei ele, ele veio, e olhou em mim com a cara feia, eu corri para dentro. Aí ele teve como manicão, que era o pai dele que vinha pedir chapéu lá no mato para ele. E daí, aí o Tio Agostinho contava, eu fiquei olhando. Por causa disso, se cuxavaram, o seu Milton entrou para dentro. Ele passou a porteira ali, desapareceu, sumiu de momento. Então disse que ele vinha e falava para o Milton, para a filha dele, vai, para ele fazer tudo de bem no mundo, para ele ganhar o menos o inferno, porque ele nem o inferno não ganhou. Vivia vagando para o mundo, né? E era mesmo, tinha uma igreja na fazenda, São Vicente, né? Todo dia seu Mirto ia lá rezar de tarde.
E agora, ocasião de frio, ele viajava, ia lá para os três dias. Ele comprava o que conosco, com o Pierre, saía repartindo para os pobres. Ele fazia tudo isso. Então, o Timostinho falava que o pai dele mandava ele fazer tudo isso para ver se ele ganhasse o menos no inferno. O homem desapareceu, não deu o que derrar. Mas também o que o homem praticava, né? Ô, seu João, você já viu assombração ou não? Ah, eu nunca vi. Aí a gente fala, mas... Não, assombração é o pessoal, mais o pessoal fala, mas assombração é a gente que faz, a gente viu mesmo barulho, mas eu nunca vi. Eu já andei de noite, já posei pra estrada, já ia pro sertão caçar, ficava no rancho, o tempo que caçar não é proibido, aí ia pro sertão caçar, né? Não, e não... O que o senhor caçava? Ah, nem matava porco do mato, matava bicho, comia parmitas, tempo era liberado, né? Aí depois que caçava foi proibido, eu larguei mão também. Ô, seu João, e quando ficava doente, como que fazia? Ah, de primeiro, antigamente, eu não cheguei a cansar, mas disse que de primeiro não havia injeção, disse que era uma cambuquinha, chamava ventosa, né, irmã? Colocava na veia da pessoa pra puxar o ar, não sei como é lá. E hoje é injeção já, né? E esse primeiro não era assim. No meu tempo já era quando minha mãe contava disso. Mas não tinha remédio no mato, assim, que dava chá? Ah, era remédio de mato, né, irmã? É só remédio de mato. O que, que tinha de remédio do mato, o senhor lembra? Ah, hortelã, cidreira. Que nem ela aqui. Ela tem plantado por aí ainda os remédios antigos. O senhor não planta? Não tem mais? Ah, eu não planto. Lá na minha horta, planto mais, essas coisas. Mas ela planta aqui. Mas quando o senhor fica doente, o senhor faz o que hoje? Ah, hoje que eu fico doente, já tem posto aí, que tu sabe, a gente vai lá, tem meta e tudo. Tudo é diferente, né? Mas hoje o senhor toma algum remédio, não? Ah, eu tomo remédio de pressão. Só esse? É, só esse que eu tava. E assim, quando eu levava mordida de cobra, como fazia? Ah, tinha uns curadores antigos que faziam aqueles mesmos cimentos. Agora hoje, quando uma cobra pega a pessoa, eu já levo lá pra injeção, tudo próprio. E de primeiro não, era os curadores que curava, que fazia. Ainda tem curador? Ainda tem, aqui pro lado do canto sabe, ainda tem de antigo aí, cura aqui. Benzedor. Uhum. Lá no chapéu, eu tenho um tajum servir, um preto, que a mãe dele era curadora, a mãe dele morreu, onde a deixa eu fui lá. Ele tem uma casa, assim, tem aquele santo antigo, São Benedito, São Jorge, tudo antigo. O santo tá feito de madeira, sabe? Tá preto. Ele põe você lá, pega rosário de terço, fica rezando em roda a gente. Aprendeu com a mãe dele. O senhor foi para ele benzer o senhor ou não? É, um dia desse eu fui lá, ele faz benzimento. É? Posso perguntar por que, que o senhor foi lá? Qual era o problema seu? Ah, eu andava com uma dor nessa perna aqui, quase não podia andar. Daí fui lá, ele benzeu, eu ensino um remédio para mim. Vim comprar na farmácia, pegar o piso, foi bom. Mas que remédio que era de farmácia que ele ensinou? Ah, tá lá em casa, eu esqueço o nome do tubinho, é um tubinho assim. Mas eu sei que era arnica, tem cheiro de arnica, cheiro de barça. É uma pomada, né? Ah, é pomada. É, a gente sabe. Foi bom. Isso. Mas esse curador lá tem vantagem, porque às vezes você vai no curador, ele fica rezando com você e diz, ah, você tem enfeitiçado. Ele não fala enfeitiço ou nada. Ele só põe o santo ali e fica rezando com você. Ensino remédio. Uhum. Ele era neto da Maria Servina, né? Neto da Maria Servina. O senhor conheceu a Maria Servina, não? Conheci muito, era uma negona, andava com a saiona, né? Mas... E depois ela morreu e o filho dela ficou. Então, diz que ela brincava jongo, né? Ah, dançava jongo, cantava pão de jongo. Ela era... O senhor lembra esse tempo? Ah, eu me lembro dela. E o senhor participava do jongo também? Ah, sempre ia lá, quando era sorteio, sempre ia lá. Eu tava com a moçaiara pra cantar junto, dançar junto, e ia pro meio, né? Mas e aí, o senhor casou, como é que foi a coisa do namorar, pedir o casamento? Conta um pouquinho pra gente isso. Ah, aqui, daí eu vim embora de Cunha pra cá, que diz que santo de cá não faz milagre, lá onde eu criava, onde eu criei tinha muita moça, mas não arrumei um casamento. Aí vim embora pra cá, aí arrumei essa namorada aqui, né? Aí...
namorei com ela e casei, como disse o senhor, vivíamos 56 anos, casei com 50 anos, casei de novo. Agora está fazendo quase 2 anos, agora dia 2 de março que vem, vai fazer 2 anos que ela morreu, né? É, né? Mas eu quero saber como que o senhor interessou nela, como que era o namoro, porque não é igual hoje. Não, ali no Genor Martins, a folia posava lá, né, sabe? E lá eu conheci ela. E o pessoal fazia aquele forrozão, dançar forró a noite inteira, tinha um sanfoneiro tocando. Uhum. E foi onde eu conheci ela e namorei, falei. Que o Sandy caiu para milagre. Quantos filhos? Tenho 3 filhos. Uhum. Todos os 3 homens. Uhum. E eles moram aqui? Não. Moram aqui. Carregaram as 3 casas, minha casa, os 3. Uhum. Tem um que casou e depois separou da mulher. Não pôde viver com a mulher, separou. Aí tinha uma menina, pequena assim. A mãe dela judiava muito dela. Aí eu entrei na justiça, ganhei a questão, criei ela. Uhum. Agora ela arrumou um marido, tem 3 meninas, bisneta. Uhum. E eu ainda ajudo ela ainda. Uhum. Né? É minha neta. E tem só uma de neta. Uhum. Mas bisneta já tenho 5, né? Bisneta. Uhum. Os seus filhos nasceram em casa ou nasceram na cidade? Ah. Minha mulher, coitada, o parto dela, tudo, ela ia para Taubaté, tudo cesariano. Ah, teve que cortar? Ela teve 4, o primeiro filho não viveu, quando conseguiu nascer, já nasceu morto. Depois teve 3, tudo cortado, depois ela fez uma operação da vista, precisou colocar uma lente, essa lente que não tem na vista, ela não tinha, ela tinha uma lente que era colocada para enxergar. Depois ela precisou tirar o útero tudo e ela ficou louca de operação. Uhum. Depois ela sofreu pressão alta, a pressão dela ia para 24. Uhum. Ela tomava remédio, ela fez tomar até o remédio para tomar, ela tomava remédio o tempo todo. Aí que eu estava falando para você, ela estava boa, foi na horta, quebrou o milho verde, né, como é que é? Eu falei, fritou, fez aquele bolinho, ficou mesmo, sentindo na televisão. Quando foi ali 9 horas, ela falou, João, estou sentindo mal. Você vê que ela picurava o ar e como começou uma criação, você furou coelho lá. Uhum. Aí eu falei para ela, Dita, é o bolo que fez mal, você vou fazer um chá. Não, vai chamar a filha. Aí tinha minha neta, morava assim perto, tinha carro. Vai chamar a filha para levar para o hospital, que eu tô ruim. Ela deitou num sofá assim na sala, esticou assim, eu corri lá, chamei a filha. A filha só catou o carro e veio. Chegou, colocou o carro na porta e catou ela, apanhou no carro assim, mandei. Quando fui lá para sair no asfalto que vinha do Batu, eu falei para a filha, para um pouco. Ela parou, punha a mão, falei, filha, sua avó morreu. Ela estava um pouco gritando meio do asfalto. Falei, vamos embora. E foi, chorando. Chegou na porta do hospital, veio tarde o doutor Zé Roberto, um médico, ele deu derrame nele, ficou com a fala meio esquisito. Aí ele põe o aparelho. Aí eu entendi que ele falou, ah, quando vocês pegaram o sofá, já estava morto. Não deu tempo de fazer um chá. Ô, seu João, o senhor já morou na cidade? Ah, eu já morei, eu já trabalhei naquelas cordas aeronaves lá em Guará, eu trabalhei lá. Morei na Aparecida, trabalhei naqueles hotéis de empregado, eu já mexi mundo. É. Depois vim embora pra cá, daí comprei um terreno aqui em cima. Vivi 25 anos de renda. Depois a minha mulher operou, fez todas as operações. Lá é difícil, não tinha estrada de carro para ir lá. Eu vim de lá e comprei ali na beira do caminho, porque ali é mais fácil. Por que o senhor não ficou morando lá na cidade? Ah, porque as coisas não davam certo, a gente ia experimentava outro. Seu João, tem muita gente que assiste meus vídeos. Que eles queriam morar na roça. É gente que não está aguentando a vida na cidade. É. E aí eles têm o sonho de morar na roça. Que conselho que o senhor dá para eles? Ah, a vida da roça é mais gostosa que na cidade. Na cidade é mais fácil, né? Que na roça é mais difícil, mas... Mas tem gente que gosta da cidade, né? Não, mas quem quer vir para a roça? O senhor aconselha? O que o senhor aconselha a eles? Acho que é loucura, porque sair da cidade, que é tudo, até toda hora e tempo, e eu queria. Tá certo que a pessoa não vem morar pra cá, já tem carro, tem tudo também, né? Uhum. Mas. O que tem de bom na roça que não tem na cidade?
A vantagem que faz essas pessoas? Aqui na roça a vantagem é que a gente é mais sossegado, né? Não tem esses barulhão, essas... Como é que essas coisas no ar, essas fumaças de carro, que coisa aí, né? Não tem, né? O ar é melhor, né? Uhum. Mas no outro modelo já... Ô, seu João, o senhor tá com 88, o senhor falou, né? Eu tô com 85. 85? Acabei, eu sou 32. Ah, eu confundi, acabei então. 84, é, 85. 85, tá certo. Daqui pra frente, o que, que o senhor espera da sua vida? O que, que o senhor quer fazer ainda? Passar um pouquinho na frente. Ah, eu, por favor. A gente tem muita esperança de fazer muita coisa, mas Deus quem sabe, que a gente não sabe da vida da gente, né? Às vezes nem estamos aqui conversando. A vida a gente está próxima, né? Às vezes estão falando, ah, amanhã nós vamos fazer isso, daquilo. Que nem minha mulher. Eu tinha um irmão também, trabalhava lá na Ford, bem mais novo que eu. Estava com 30 anos lá dentro da Ford, fabricando carro. E não queria aposentar. E ele sofria pressão alta e bebia um pouco. Falava para ele, Márcia, larga a mão disso. Ô, seu João, ela vai dar milho para as galinhas, eu queria filmar ela. Você vai dar daqui mesmo, da porta? Ah, eu vou pinchar ali. Né? Vai pinchar, né? Vê. E ele pegou, deitou na cama, segunda-feira, ele nunca levantava a cama pra ir pra fora. Ela não ia de lá do outro do quarto, e essa mulher ia separar do quarto. Né? E deitada, ela achou esquisito, chamou, Jesus, e tal, muito jeitinho, deitou, né? Não. Uhum. É. Ninguém sabe. Ô, seu João, o senhor falou que sonhar o senhor sonha, né? Mas o futuro a Deus pertence, né? Ah, é. Mas então, o seu sonho é com o quê? É isso que eu quero saber. Qual que é o seu sonho? Ah, eu não tenho mais esperança. Quando a gente é novo, tem esperança, né? Comprar carro e andar. Eu não ligo. Mas gostava muito de andar cavalo, hoje não posso mais. Tem demais de casa. Quando eu não mostro lá riar os cavalos, sair eu. Não mando mais cavalo. Para ir na cidade eu vou de ônibus, de tarde eu venho com a perua de compra, né? Pelo supermercado eu faço, trai a compra. Ah, esse sonho tudo realizou, né? Ô, seu João, mas o que, que o senhor faz no seu dia a dia? Como é que hoje? Hã? Hoje, né, com 85 anos, como que é seu dia assim? O senhor levanta, o que, que o senhor faz? Ah, eu levanto cedo, trato de galinha que nem ela, eu cuido de frango nem ela. Uhum. Trato das galinhas, vou na horta, agora é tarde, tem uma bomba lá no rio, eu ligo a bomba lá no rio, a boa horta, né? Uhum. Mas vaca de leite, os rapazes eu fico que lida com isso. Não lido mais. Mas o que, que o senhor faz com a coisa da horta? É só pro gasto seu? É só pro gasto. Só pra vocês comerem lá? É. Mas troca também com os vizinhos assim, não? Não. Não? Não. Põe o alho lá, agora eu já disse, meu, põe um pulo de alho, tem um leite lá na casa. Pendurada. Tô usando, né? Tá usando. E já plantei outro, já tá formado, mas toda tarde eu ligo a bomba e a boca. Mas e frango e ovo não sobra de vez em quando? Ah, é. Já vai o frango de grisma, no mesmo, mata tudo e come. E acaba comendo tudo. É, porque a gente vai comprar no mercado e tem em casa bobagem, né? Bobagem, né? Então, ô, seu João, eu queria ir lá aí na sua casa ver o senhor lidando com a horta. Ah, é. Mas tem que ser de manhã, né? Ah, é, amanhã. Será que se a gente aparecer amanhã de manhã, o senhor tá aí? Tá, tô. Que hora que o senhor começa? Agora de tarde, depois que o senhor passa, eu ligo a bomba e agulho. Eu já limpei o ar e tudo, eu parei de limpando, né, com a lua ruim. Mas eu plantei mais pouco, é besteira, com o lua de ar, fica lá perdendo no meio, né? Então se a gente aparecer amanhã de manhã, aí o senhor tá lá, pode ir na horta lá. Ô, seu João, uma pergunta que eu queria fazer pro senhor. Por que que o senhor acha que a gente tá fazendo esse filme aqui, fazendo essas perguntas pro senhor? O que que o senhor passa na sua cabeça? Não é pra fazer filme de televisão, fazer... Aqui no Rio de Janeiro sempre vinha uma vez, teve um putirão lá, nós tudo roçando pá na hora do almoço. Veio umas moças, firmou nós, depois passou na televisão, nós lá comendo prato de comida. Aí é pra fazer o filme, né? Mas por que o senhor acha que a gente faz o filme? Por que que é? Ah, pra fazer esses filmes lá. Não é coisa de novela, não vê? Grava novela. Mas você acha que aquela gente que grava não pega gaita? Não é que vocês falam firme assim, depois vocês passam, ela vende, ou coisa, depois você pode fazer. Não, vender a gente não vai vender, não. É. Não.
Mas é lógico que com algum dinheirinho a gente acaba caindo, né? Ah, porque o senhor, pois é, o senhor para andar, se o senhor gasta gasolina, trabalho, sem interesse, não pode ser, né, compadre? É, ausenta que os dias, o compadre dito passa na televisão. Então, ô, seu João, a gente sempre dá um DVD para a pessoa depois, para ela poder ver na casa dela. Ah, sim. O senhor tem aparelho de ver DVD, não? Tem? Sim. Ah, então. Hoje mesmo eu tô com os DVD do feijão lá, vou levar lá pro seu Renato. Vai lá. É. Para eles assistir. Ah, o Genoa? Para o seu Genoa, é. Vai lá, vai. Tá bom. Ah, eu acho que então é isso aí. O senhor roubou a entrevista da dona Dita? Ah, é. Ô, dona Dita. Você quer fazer alguma pergunta dela que ficou sobrando? Faça. A senhora aqui mora com quem? Só com seu filho, dona Dita? É? A senhora mora com seu filho aqui? É? A senhora cozinha ainda não? Cozinha. Cozinha? É. O que a senhora gosta de fazer? É? O que a senhora gosta de cozinhar? Eu faço lá feijão com arroz. Feijão com arroz, é? É. É na lenha? É. Fogão de lenha? É. É? A senhora não pode mostrar o fogão seu pra nós? Ah, tá muito mal arrumado. Mas não tem problema, porque daí é de verdade, é o que a senhora vive no seu dia lá. É. Então tá bom. A senhora come fruta? Tem fruta aqui? Tem. Tem? O que a senhora tem aí de fruta? Hein? É? O que a senhora consome? O que a senhora gosta de comer? Ah, é de tudo, viu? De tudo? Tem o que? Laranja? Tem laranja. Tem laranja. Ah, é? Tem tudo plantado aí. Ô, dona Dita, e a senhora? Como que é o seu dia? Quando a senhora acorda de manhã, como que a senhora faz? O que que a senhora faz de manhã cedo? O que que a senhora come de manhã? Como que é o seu dia? Meu Deus, café, né? Café com milho ou não? Com farinha, não? Não, eu, bem cedo eu gosto só do galinho. E o almoço da senhora? O que que é almoço? Hã? Na hora do almoço, o que que a senhora come? É o feijão com arroz mesmo. Mas não come carne? É lá de vez em quando. E salada? É. Salada come? Verdura? Aí bem eu como, aí bem... E a senhora faz reza? A senhora faz oração? A senhora reza? Rezo. É? Que hora que a senhora reza? Eu gosto de rezar 9 horas do dia. 9 horas? É. Por que 9 horas? É que eu acompanho o padre Marcelo. Ah. No rádio ou na TV? É. No rádio? É. E ela não tem luz aqui. Ela não tem a senhora luz. Não tem luz? Não. Como que é a senhora? É lampião de querosene? Como que é? Ela usa. Lamparina, né? Lamparina de querosene ainda. Mas por que que a senhora não tem luz aqui? É com o dono do terreno aí, né? Essa chácara aqui, faz 30 e poucos anos que ela mora aqui. Mas não é dela aqui, hein? Olha, compadre, já faz 50 anos. 50 anos. É. E daí vieram ligar a luz pra ela dali aqui, ia lá, lá. Ia pegar lá, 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 sabe? E pôs o transformador ali. Aqui. E mas não, não. O dono do terreno não deixou o fio passar. Ah, tá. Mas o que eu digo pra você que esse o inferno aqui mesmo. Todo que nós faz aqui nesse mundo. É a mesma coisa se eu devo uma dilda, eu comprei qualquer coisa seu afiado. E você deu prato pra mim. Aquele dia que venceu, se eu sou bom pagador, eu tenho que procurar sem pagar. O que nós faz com esse mundo, a pessoa quando morre, não, a gente fala que tem inferno, não tem nada. O que paga aqui mesmo. E esse rapaz não quis deixar ela usar. Ela ia lá em casa, todo, agora não está indo mais, mas no tempo da minha mulher. Por quase 20 anos. 20 né, anos, pai? Todo dia ali em casa assistia novela, que gostava de novela. Uhum. E ele não deixou. Agora um dia desse, ele tava a mangueira dele ali, ele estava tirando ele do jeito do moço. Deu um negócio nele, aí, ameaçou, derrama, retorceu, tudo tá lá, sabe, não fala. E a mangueira está largada, aí eu fico e toma conta. Ele não fala, não dá, fica outro. Tá pagando, né? Não tem o que você faça com esse mundo, você paga. Porque o mundo, eu penso assim comigo. Se você faz bem para mim, quer dizer que, embora que eu não possa colaborar com você, mas ali na frente o outro faz
melhor pra você. Agora, se eu dou um tapa no você, o outro ali na frente dá uma bordada em mim. E eu penso assim comigo. O que nem faz aqui, aqui é pago. Uhum. Aí ele deu a fazenda, o terreno dele tá aí, vacaiado de leite. Um dia deixa o cerelo ali, não fala, vai nas vacas, não fala. Uhum. E pra andar, anda com um negocinho. Uhum. Esquece um lado. Uhum. Isso aí de novo ainda. Uhum. Quer dizer que já tá pagando, não tá? É verdade. Eu tinha uma irmã, o marido dela arranjava outras mulheres, outras mulheres, batia, né, pintava. Agora ele ficou derreado também, tá jogado na cama, e a mulher moalanca, tu sabe, ele tá ali no terreno. Ela nem tá aí, ela passeia, tá aí, e ele tá aí, emprestado, não morre hoje, morre amanhã. Não tá pagando o que fez? Uhum. Não, esse mundo nosso aqui. É fogo, o que é feito aqui é pago aqui mesmo, não é mesmo? É. Ô, seu João, quer dizer que não tem inferno? Não existe inferno? Não tem, velho. Gente, é bom, gente dizer que tem inferno, não tem. Não tem, é aqui mesmo. É pago aqui mesmo. Ô, dona Dita, o seu João falou que nunca viu assombração. A senhora já viu assombração ou não? Graças a Deus, não. Não. Mas a senhora acredita em assombração? Ah, eu acreditava, agora nem acredito mais. Agora não acredita mais. Mas isso não. Aqui não é caninho do brejo? Isso aqui não é caninho do brejo? Isso aqui é caninho do brejo, não é? Não é. Não? É a gente, isso aqui é bom pra urina, né? Ah, eu tava louco pra ver o fogãozinho dela, mas ela tá com vergonha de mostrar, né? Ela não quer mostrar, né? É. Ah, em casa tem fogão de leite também, tem uma cozinha pra lá. Mas usa o fogão de leite na sua casa? Eu uso. Amanhã o senhor vem. Amanhã nós vai lá e nós vê. Eu quero ver o senhor acender isso aí. Ah, o senhor chegou a usar aquele isqueiro que era de pedra assim? Ah, é. Como é que chamava aquele isqueiro lá? Comidinha, que já tava de comidinha, batendo assim com a pedra. É. Eu tinha um. E esse pito aí foi o senhor que fez? Não foi, não? Não, compro. Compra? Mas o cabo também não? É, já vem pronto assim. Já vem tudo pronto assim? É, pequenininho assim, porque agora não tem mais dinheiro de segurar. Uhum. Agora você usa isqueiro, né? Quando a minha ordem, quando a senhora passou, liga a bomba, aí, agora, aí, eu tenho uma casa ali pra baixo de mim, vocês vão ver a chácara aqui, antes de chegar na casa, porque aquela casa lá, né? Sei. Ele vem aqui, ele mora no Batuba, ele vem aqui.